É isso mesmo, rock and roll. Vou falar sobre rock and roll. Vou falar sobre rock. Isso mesmo, sobre rock. É disso que eu vou falar hoje. E é por isso que eu vou falar do nosso amigo que tem um canal no YouTube de distribuidora. O nome dele é Rick Beer Conveniência. Rick Beer Conveniência. Rick. Bem, ele fez um vídeo hoje falando dos YouTubers que ganham dinheiro na internet, não é? Olha só, longe de mim criar uma treta aqui, fechou? Longe de mim criar uma treta aqui. Eu simplesmente vou complementar o que ele falou. É um complemento das falas dele, tudo bem? Então é disso que eu vou falar antes, hoje, né? Bem, é o segundo vídeo de hoje, então se inscreva no canal, que não custa nada, né? Por enquanto não vou tomar nada, estou com a garganta ok, vou falar rapidinho, então não preciso beber nada. Pessoal, se inscreva na porra do canal, fechou? Fechou. Olha, esse Rick Beer Conveniência, ele tem um canal no YouTube, eu já até divulguei o canal dele, é um cara gente boa até, eu já troquei uma ideia com ele, o cara é roqueiro, tem uma, eu acho que tem um bar de rock, né? E aí ele fez um vídeo hoje falando do mais do mesmo dos canais de distribuidora que tem no YouTube. E eu vou ser sincero, ele tá coberto de razão. Ele tá coberto de razão. Eu mudo algumas coisas que ele falou, mas no geral ele está coberto de razão. Mas tem algumas coisinhas que ele mesmo entra em contradição. E eu vou falar aqui agora, véio. Vamos lá. Olha, não é segredo para ninguém que esse ramo de distribuidora de bebidas no YouTube tá querendo, já tá começando a ficar saturado. O que você mais vê em canal de distribuidora? O que você mais vê? Abra sua distribuidora com zero. Abra sua distribuidora com pouco dinheiro, né? E aí, abra sua distribuidora com 5 mil. Abra sua distribuidora com 300 reais. É isso que você vê. Olha, chegou mercadoria, reposição. Aí mostra reposição. Amanhã reposição, reposição de cigarro. Ó, reposição da Coca. Olha só. Entrega da Ambev. Então, você percebe que é tudo mais o mesmo. A grande maioria das pessoas que abrem distribuidor e acompanha a gente que tem canal no YouTube, também abre canal no YouTube, né? Cria um canal no YouTube também, né? Então, muitos YouTubers novos estão começando, né? Só que eu vou falar uma coisa. Realmente, assunto de distribuidora, ele é saturado. Ele é saturado. Olha só. Quando eu comecei o meu canal no YouTube, eu comecei, de fato, falando de distribuidora e tal. Só que, assim, o meu intuito sempre foi ir além disso. Igual, falar de criar um canal de opinião, como estou começando a partir para esse ramo. Eu estou falando de opinião, falando de política, falando de cultura, falando mal de famoso, mal de pastor, mal de político, enfim. Eu estou falando de assuntos diversos e é algo que eu gosto de fazer. É algo que eu gosto de fazer, né? E muito disso eu devo ao canal do Giovanni. Sabe quem é o Giovanni do vídeo, não é? Eu devo a ele, porque quando eu comecei o meu canal, eu estava igual o Rick, eu estava, tipo assim, descrente de canal no YouTube, de distribuidora, já não tava querendo mais. Eu até falava pro Giovanni, falei, cara, vou falar o quê, velho? Não tem o que falar mais. Aí o Giovanni, não, moço, continua, persista aí, bem, já tô batendo 7.400 inscritos, tá legal, tá massa. Mas como eu falei, eu evoluí. Eu não fico focado só em distribuidora mais, e eu, Walter, não fico. E muitos canais de distribuidora, realmente, como ele falou, acabou. Eu posso citar alguns aqui, ó. O Adega Fazenda postava muito, acabou. O Isaz, do Empreender Melhor, acabou. Aquele Profissão Empreender, acabou. Ah, que mais? A da Milene também, ela posta uma vez ou outra, acabou. Vai falar o quê? De tabacaria? O irmãozinho dela lá, que tem lá, ó, Decantos Encantos, sei lá, que desgraça. Acabou. Deixa eu ver outra aqui. Ah, um punhado aí. Você vai, se você entrar no canal do sei lá, do Gladson... Do Gladys, o que você vai ver? Reposição, pallets e pallets. As dicas que esse pessoal dá, principalmente o Gladys, são outras pessoas, é o mais o mesmo. Esse dia pra trás teve uma live do Gladys ali que eu fiquei até zoando com a minha galinha. Oi, amiguinho, é o Gladys! Sim, é você mesmo! Saca? Então é o seguinte, eu tava zoando porque, cara, uma live, que live é aquela, velho? Te ensina como você deve abrir uma distribuidora, que você não deve falar vender fiado. Tipo, é mais do mesmo, cara. Reposição, não tem novidades. Novidades. A única novidade que acontece, por exemplo, se acontece algo de diferente mesmo. Chega um cara aqui e me assalta. Eu faço um vídeo falando. Deus me livre. Mas chega uma pessoa e acontece coisas inusitadas. Dá uma nota falsa. Sei lá, bebe e não paga. Então, coisas que são corriqueiros de um bar ou distribuidora, né?
A gente comenta, mas todo dia o mesmo assunto é foda. O Izaz, pra quem não sabe empreender melhor, toda live que ele tinha, cara, qual que era o título da live? Abra sua distribuidora com pouco dinheiro, abra sua distribuidora do zero. E isso, de fato, enche o saco, enche o saco. Mas esse Rick, ele entrou em contradição em algumas coisas. Eu vou falar aqui agora. Em 14 minutos e 43 segundos, ele fala da seguinte maneira. Ele fala tipo assim, ó. É, que não é relevante, né, os vídeos de canal de distribuidor, porque é tudo mais do mesmo, nisso eu concordo, né, que é uma encheção de linguiça. Hoje o cara fala que repôs cerveja, amanhã ele fala que repôs refrigerante, no outro dia ele fala que repôs cigarro, e fica nesse loop infinito, né, encheção de linguiça, compra coca, compra monstro e blá blá blá. Aí ele fala da seguinte maneira, essa é a frase dele: a galera quer saber o que rola dentro de uma conveniência, na loja. O Rick, o que rola dentro de uma conveniência, o que a galera quer ver, é isso, mano. É reposição, é repor mercadoria, é regular cervejeira, é você falar pra ele que você não pode vender fiado. É isso que rola dentro de uma distribuidora, é isso que rola dentro de uma conveniência. A galera que acompanha canal no YouTube, ele sabe muito bem que quando ele entrar no canal do YouTube, ele vai ver isso. Ele vai ver isso. O que, que ele vai ver a mais? Me diga. Qual é o canal de distribuidora que fala algo a mais, além de vender cursos, vender planilhas, como você falou, ou reposição? O que, que eles falam a mais? Tem algum canal que fala algo a mais disso? Fala sobre empreendedorismo? Cadê? Tinha um canal das meninas também que eu achava massa pra caralho, parou, né? E no seu caso, você também fala assim, também falou a questão do dispenser de whisky, né? Você falou assim, cara, qualquer um... Olha o cara da serra, toda vez é assim, né? Qualquer um sabe montar um copão, sabe a dosagem, é mesmo, véio, todo mundo sabe, não é todo mundo que sabe. Quantos ml tem um dispenser de whisky? Você deve saber, mas não é todo mundo que sabe, né? Quando as pessoas entram num canal, eles sabem que ele vai ver aquilo. Por exemplo, se você entra num site pornô, vamos dar um exemplo, você entra num site pornô, que eu tô ligado que você vê uns pornôzinhos. Você entra num site pornô, você sabe muito bem o que você vai ver, não sabe? É suruba generalizada. É isso que você vai ver. Se você pegar um CD da Anitta, você sabe muito bem o que você vai escutar. O que você vai escutar? Merda. Então, quando você entra no canal distribuidora, você sabe muito bem o que você vai ver lá. O que você vai ver lá? Reposição, não venda fiado. E é isso. É um carro. Puxa vida, né, mano? É foda. É isso que você vai ver. Entende? Então, você entra em contradição. Porque você fala assim que quando você criou seu canal, era mais que um diário. Era pra mostrar pra pessoa o que rola numa distribuidora. E, de fato, é isso aí que rola. É isso que rola. O que rola é o que você está criticando. O que rola é o que você está criticando e é o que você fez e faz ainda, tá ligado? E eu sei um problema. Eu sei o seu problema. A questão é o seguinte. Lembrando, não estou aqui para criar treta. Muito pelo contrário. Eu acho ele até um cara gente boa, já troquei ideia com ele. A minha ideia é o seguinte. Cara, foda-se a serra, vai assim mesmo. Hein? Eu tô nem vou acreditar, não. Vai assim mesmo. A questão é o seguinte. Esses canais, tipo da Milênio, tipo, sei lá, empreender melhor, esses canais do YouTube, desses novos que estão vindo, vocês chegaram num ponto que não tem como o que falar mais. E isso já meio que saturou, né? E vocês ficaram frustrados. Com isso, vocês vão criticar. É óbvio que é isso, entende? É isso, é o que eu falava pro Giovanni. Chegou um ponto que eu não sabia mais o que fazer, não sabia o que falar. Não tinha mais o que filmar, não tinha... O que eu ia fazer? Hã? Eu falava pro Giovanni isso. Giovanni, não, continua. Até que em um certo momento as coisas começaram a deslanchar para um lado que eu queria realmente que acontecesse. Que é falar o que eu penso, falar o que eu quero, falar o que eu gosto. Falo de música, falo de tudo que eu quiser aqui, né? Falo mal dos coaching, falo mal dos Red Pills. Então aqui agora se tornou um canal mais de opinião. Eu exponho as minhas opiniões. É claro que a distribuidora é o meu trabalho, é o meu negócio. Ainda vou continuar falando distribuidora. Coisas novas que vão acontecendo eu vou falar. Se eu vendi 4 copões, se eu puder filmar vendendo copão, eu vou filmar, velho. Qual é o problema? Não é? Não tem problema nenhum, as pessoas gostam de ver, entende? A questão é, você tem que evoluir, não é? É isso. Ah, mas é pra mostrar o diário da minha distribuidora, tipo, mostrar o crescimento da minha distribuidora. É isso, distribuidora é isso, velho. É você repor, é você receber mercadoria, é você aguentar cara chato na porta, entende? As pessoas têm que saber comunicar com o público, entende? Então não adianta você criticar, falar que toda distribuidora é o mais do mesmo. E de fato é mesmo, saca? É mesmo, mas fazer o quê, não é? As pessoas têm que evoluir, como eu estou tentando evoluir, não é? Enfim, o vídeo era só isso, saca? De fato é uma encheção de linguiça sim. Muitos canais que estão começando agora é tudo mais do mesmo, tudo bem? As pessoas
se iludem também. Ah, outra coisa também, que vocês estão se iludindo muito. Você, Rick, se iludiu falando assim, ah, eles ganham com o YouTube, eles ganham. Como assim ganham com o YouTube, velho? Você sabe quanto que eu ganho no YouTube, velho? Seu canal já é monetizado, acredito eu. Já tem mais de 1.000 inscritos, mais de 1.000 views, 4.000 horas de views. Quanto você acha que eu ganho no YouTube, velho? Se eu dependesse do YouTube pra viver, cara, eu passava fome, velho. Você acha que eu gravo no YouTube visando lucro? Você acha mesmo, velho, que eu tô gravando no YouTube pensando em dinheiro? É, você tá certo. Realmente é isso mesmo. Mas eu não estou ganhando ainda. Eu sou um cara capitalista, não é? Mas, brincadeiras à parte, muitos vídeos que eu faço sem pretensão nenhuma de ganhar dinheiro. Até então, eu fiz vídeo falando do Jaspion. Fiz vídeo falando do Street Fighter, falando de anime, falando de um monte de coisa que o YouTube corta a monetização. Quando eu falo palavrão aqui, o YouTube corta a monetização, entendeu? Então, não generalize. Não tem nada a ver com o que você falou, brother. Não generalize, cara, certo? Ah, os youtubers, a maioria tá lá pra ganhar dinheiro, porque ganha dinheiro no YouTube, por isso que fica criando vídeos, fazendo vídeos todos os dias. Não é bem assim. Eu faço os vídeos todos os dias porque, primeiro, tem assunto todo dia pra falar, não é? Porque eu não falo só de distribuidor, eu falo de tudo um pouco, tô falando por mim. Como você falou por si, eu estou falando por mim. Eu estou complementando a sua fala, né? Eu falo por mim. Porque você englobou todos os youtubers na sua fala. Então me dá um direito de resposta também, não é? Ah, então... Tipo, todo dia tem assunto novo. Teve o corno lá do calvo do Campari. Hypado. Falei dele, né? Porque querendo ou não, ele ameaçou uma mulher. Falei da farofa da GK. Falei da política. Falei da putaria da Lei Rouanet. Coisas que é bom a gente estar falando e é bom as pessoas entenderem. Porque eu posso pegar esse público e falar pra eles o que tá acontecendo no país, aí. Falar o que tá acontecendo no mundo, né? E é bom agregar, conhecimento nunca é demais, cara. Por mais que eu faça aqui mais para um lado cômico, né? A gente ri bastante aqui, mas é isso, cara. No geral é isso aí. Acho que eu falei tanta coisa, mas acabei falando nada, né? Galera, é o seguinte, velho. É isso, tá? É só um atento aí à fala do Rick Beer Conveniência, que ele tem um canal de distribuidora e não tá querendo mais gravar todo dia. Não tem assunto pra falar. Ah, é mesmo. Não tem assunto pra falar. Que gracinha. Então, beleza, velho. É isso aí, cara. Realmente. Você, velho, que quer abrir um canal de distribuidora no YouTube, já fique atento, cara. O assunto, sim, é limitado. Não adianta vocês virem aqui no meu canal e falar, não, você tá falando demais. Não, é limitado, sim. Assuntos, eles são meios que limitados. Não tem muita novidade de uma distribuidora, certo? Não tem muita novidade, não tem muito o que falar. Você tem que trabalhar e vivenciar aquilo, certo? Se não é a serra, é o carro do som. Fraldinha bobina, R$29,99. Arroba supermercado mais barato. Ai, então é isso, pessoal. Mais um dia no país da putaria. Se esse vídeo fez sentido pra você, se inscreva na porra do canal. Porque, velho, o meu canal é de distribuidora, é de empreendedorismo, é de opinião, é de tudo. Nem à toa que o meu canal se chamava Distribuidora Planalto, agora se chama Walter Santos. É o meu nome. Prazer, Walter Santos. Prazer, é o meu nome, certo? Então o meu canal mudou, não é só distribuidora. Distribuidora faz parte dos assuntos do meu canal, porque eu trabalho com isso, mas eu falo de tudo um pouco, não é verdade? Fiz vendas nas ruas, trabalhei nas ruas também. Então é tudo um pouco, é tudo que eu faço na minha vida, no cotidiano, eu apresento pra vocês, certo? Bem, é mais ou menos isso, tá? É, como eu falei, às vezes eu acho que a pessoa fica frustrada porque chega num certo ponto, chega num nível... De vídeo, chega no nível do canal dele que não tem pra onde ele crescer mais, não tem assunto pra falar, e tá tendo uma polarização de canais no YouTube, cara, que, velho, o cara fica frustrado. Falei, pô, velho, vou falar mais o que aqui nessa merda? Tem um monte de canal falando a mesma coisa, não é? Vou falar mais o que? Aí o canal não dá view suficiente, não bate nem 1.000 views, o cara fica frustrado e critica. É normal, velho, é normal. Fazer o que? Vai chorar? Vai chorar! Ai, meu Deus! Então é isso aí. Mais um dia no País da Putaria. Muito obrigado por tudo. Valeu, falou, até mais.